casa, tá vendo umas coisas aqui no iPad. Tá vendo aqui no site da LX, tem um cachorrinho tão fofo pra vender. Eu não quero um cachorro pulguento aqui nessa casa. Pode. Ai, por favor, casa. Não dá casa diferente. O nome dela vai ser Rachel. Rachel? Para começar, um nome horrível. Tem que colocar o nome dela de Kelly. Kelly é maravilhosa. Ainda começa com K. A minha vai começar com K. Não. O nome dela vai ser Rachel. A Tilda. Tudo bem, vamos começar. Eu vou comprar. Sem a minha permissão da irmã mais velha, você não pode comprar nada. Me presta o tablet aqui, deixa eu ver se ela... tá bonitinha mesmo. Mas só que o nome dela vai ser Kelly. Aí você pode comprar. Não vai ser Kelly. Eu vi a cachorrinha primeiro. Então eu já pedi pra você não querer ela. Eu quero. Tá bom, pode ser Kelly, sua chata, enjoada, porque é uma mãe boa. Sua mãe é a mesma mãe que a minha, linda. Não faz diferença. Guarda o tablet aí. Eu vou deixar ele aqui. Tudo bem. Já comprei. Ops, a banheira caiu. Essa banheira de porcelana. Não, você sabe que nós somos bonecas. Pronto, eu já comprei. Agora eu vou esperar a lista dos correios e ver se já mandou o pedido. Ele vem tão rápido. Aí depois eu saio buscar e eu vou pegar minha cachorrinha nova. Nossa, cachorra, melhor, mais linda do que sua. Mas foi eu que achei ela. Foi eu que disse que deveríamos comprar. Então, ela por direito é minha. Olha, você chegou a parte do correio. Para o papo. Seu cachorrinho irá chegar. Agora é só você buscar. Que legal, eu vou pegar agora. Aí a porta tá enterrada. Isso é injustiça. Deixa eu ir. Injustiça. Minha moto tá caída. Isso não pode acontecer. Minha moto não pode ficar caída. Eu não acredito nisso. Isso não pode estar acontecendo. Minha moto tá sem gasolina. Eu vou ter que ir a pé mesmo. Não é possível, não pode ser. Minha moto não pode ficar sem gasolina bem na hora que ela pegar na cachorrinha. Isso é sobrenatural. Mas eu acho que dá. Tá funcionando. Meu Deus, essa moto aqui. Eu já sabia que alguma coisa dá errado. Eu vou a pé. A pé, não tem problema. Mas primeiro, será que será que ela vai vir com roupinha? Ou com alguns lacinhos? Ou com um chapéuzinho? Vai ser rosa? A menina, tenho certeza. Se for menina, eu não vou querer. Parece fake, não? Quer saber? Tanto faz. Só quero um cachorrinho aqui pra casa pra me alegrar um pouco, né, gente? Agora vamos. Onde é que ela tá? Eu acho que é essa, igualzinha da foto. Gente, eu não acredito, achei, tava assim mesmo. Sua mãe vai ser choca, amor. Você não late, é? Você é muito grande. Como você é enorme. Vai, cachorrinha. Ai, eu sou uma boneca, garoto. Não sei qualquer coisa que você pode montar na cabeça quebra. Tudo bem, não vou te deixar bem aqui no quintal pra minha irmã poder vir
de vocês. E ela troca pode ficar da moto. Ai, você late mesmo, então você não é calada. Vamos ver como é que são seus dentinhos. Vamos colocar um. Ai, amante, eu esqueci de dizer, ela tinha ração pra Aiva. Ai, tem que dar vacina. Mas como é que eu vou levar ela com raiva de si? Eu não posso nem criticar nela, que ela já fica zangada. Tenho que falar isso pra trás. Elas mamãe dela e acho que ela sabe o que deve fazer. A cachorra que eu peguei é aquela que a gente tinha pedido, mas ela é muito raivada, ela não quer amizade com ninguém. Jura? Ah, bem feito. Quem mandou pegar a cachorra assim com essa opção? Agora vai ter que pedir pro Wolverine pegar. Vamos lá, deixa eu ver como é que é essa cachorra. Porque eu tinha visto ela na foto. Não tô nem importando. Vamos lá. Ah, então essa é a polenta. Se você colocou no nome de leite pra colocar que ele nem gosta da cachorra, ela é uma gracinha, só é um pouco raivosa. Temos que dar a vacina nela. Não, tudo bem, talvez acho que tem um pouquinho de atenção com isso. Oh, garotinha. Eu acho que ela está assim mesmo. Gente, nosso recadinho. Cuidem dos seus cachorros, dando muito amor e carinho. Não bata neles. Não cometa agressão. Isso é muito feio, deixa eles muito tristes. Tudo bem? Bate esse acordo com a gente que vai ajudar muito. Agora um abraço e um beijo nessa tela. Vem, Rachel, é Kelly. Rachel, Kelly. Rachel.